Campina Grande, 13 Coritiba. Beto faz boa jogada pela esquerda. Cruza, o goleiro Fernando não sai e Adelino não vacila. 13-1, Coritiba 0. Festa da torcida do 13 no estádio Amigão. Aí vem o segundo tempo, Thiago escora de cabeça, Marciano chuta, Érico garante a classificação do 13. Fim do jogo, goleiro Érico é muito festejado pela galera. O 13 pega o vencedor de Fluminense Grêmio, Luiz Roberto.